Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao canal SOS Orquídeas e o Fantástico Mundo Natural. Hoje nós vamos apresentar duas novas espécies para vocês. Uma espécie nacional, a Aspásia lunata, e uma espécie asiática, o Bulbophyllum frosti. Então essas duas plantas podem ser cultivadas em todo o Brasil e nós temos grande sucesso com elas. Então aguardem aí, que eu já volto para nós falarmos sobre elas, Aspásia lunata e Bulbophyllum frosti. Já eu volto. Bom, estamos de volta e vamos falar primeiro da Aspásia lunata. Vocês estão vendo aí a foto, a Aspásia lunata. Ela é uma planta que forma grandes touceiras, né? Eu tenho aqui, ó, uma touceirinha de um vasinho pequenininho, ó, mas ela floresce muito bem e ela cresce muito bem. Ela floresce mais de uma vez. Por exemplo, aqui nesse pseudobulbo aqui, nós temos duas flores. Quando essas flores caem, surgem novas flores, assim, na sequência, né? Ela não forma uma haste floral, mas ela floresce na sequência. No máximo, aí, duas flores ela consegue produzir no mesmo pseudobulbo, tá? Então, ó, ela forma uma touceirinha bem bacana. Aqui eu tenho mais uma touceira maior. Ela forma, ela floresce bem. E ela é nativa do Planalto Central brasileiro. Ela tem essa espécie que nós estamos vendo aqui, né, a Aspásia lunata tipo. Nós vamos ter a Aspásia lunata alba, então toda a planta que é característica como alba, ela já se torna um pouco mais rara, mais difícil de ser encontrada na natureza, mas existe. E nós vamos ter outro tipo de Aspásia, a Aspásia silvana. Ela é uma Aspásia com o aspecto vegetal da planta, ele é parecido com esse, mas a planta é maior e a flor também é maior. Inclusive a Aspásia lunata e a Aspásia silvana, elas são usadas muito em hibridação junto com Brassia e Oncidium. Aí nós temos a Odontobrassia, ou Brassilidium, ou a Braspásia. Então são híbridos assim, híbridos fortes, híbridos bons de cultivar, porque ele vai ter a característica genética das brássias e da aspásia. As brássias também são plantas muito fortes, rústicas, né? E elas se adaptam bem ao clima de qualquer região do Brasil. E a aspásia também. Então, a aspásia lunata é uma planta fácil de achar em orquidários comerciais, não é difícil, não é uma planta cara, né? Então, aconselho quem não tem uma Aspásia lunata e tiver a oportunidade de adquirir, adquira. Você vai ter uma planta que cresce rápido, desse tamanho aqui, nesses vasinhos, eu tenho vários. Porque ela cresce rápido, ela aumenta rápido, usa-se substrato comum, o que você tiver, e a luminosidade adequada é 50%. Ela vai florescer em uma luminosidade maior? Vai. E ela vai florescer também numa luminosidade menor. Então, o que tem que notar? O verde, ele tem que ser esse tipo de verde, um verde claro e não um verde escuro brilhante. Se você tem plantas que apresentam tonalidades de verde escuro brilhante, não vai florescer, precisa de mais luz, tá? Então, aqui nós temos uma ótima dica para hoje, a Aspásia lunata. Mais uma vez a flor aí do detalhe, para que você possa observar. Se você tinha essa planta, você não sabia o nome, agora já sabe. Corre lá, pega uma etiqueta, olha o nome aí. Aspásia lunata, tá bom? Identifique suas plantas. Vamos para o próximo então. Nossa próxima planta é esta aqui, Bulbophyllum frosti.
Esse Bulbophyllum, ele é asiático, né? Não é brasileiro, apesar do Brasil existir uma infinidade de Bulbophyllums, principalmente no Planalto, né? No Cerrado, na Mata Atlântica também, mas este aqui, ele é asiático, é o chamado sapatinho de Nossa Senhora, parece um sapatinho, né, ó. Então, ele dá uma haste bem curta, ó, bem próxima ao pseudobulbo e apresenta de 3 a 5, 6 flores por haste floral. E o interessante desse Bulbophyllum aqui é que aqui, principalmente na região sul do Brasil, eu não sei se isso se aplica a outras regiões do Brasil, como sudeste ou nordeste, norte, não sei. Talvez não se aplique, mas aqui ele não tem uma época específica de floração, ele floresce esporadicamente. Então, por exemplo, ele produz um novo pseudobulbo e ele pode vir floração e pode não vir. Então, ele é uma floração esporádica, provavelmente porque o habitat dele, ele é um habitat de clima temperado, mas de altitude, né? Então, ele tem temperaturas baixas constantes, né, devido à altitude. E aqui, como não existe essa diferenciação de altitude, pode acontecer dele ter essa floração esporádica. E também não é sempre, não é muito abundante, assim, mas é muito gratificante, né? Olha que bacana, olha a foto aí, né, para você identificar um pouquinho as flores. Olha, uma planta até grandinha já, ó, uma toceirinha já. Coloquei nesse vasinho aqui, substrato comum também, e esse sim precisa uma luminosidade um pouco menor, né? Ele não pode, ele queima as folhas com facilidade. Então, se você, ele tem uma folha mais grossa, então você precisa de colocá-lo em um ambiente mais sombreado um pouco, pelo menos 70%, né? Ou 50%, ele vai sentir um pouco, né? Mas o meu está num lugar mais sombreado. O que, que eu faço? Eu coloco ele abaixo das outras plantas pendurados, né? Então, eu coloco ele abaixo. Então, as próprias plantas que estão acima vão fazer um sombreamento um pouco maior. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Quem nunca viu, o Bulbophyllum Frost está aqui. Muito bem. Estamos aqui, então. O nosso trabalho de hoje era esse, apresentar essas duas plantas, porque nós vamos começar a fazer, assim, trabalhos específicos, não vamos tentar fazer dois trabalhos no mesmo vídeo. Então, hoje nós apresentamos duas espécies novas para que você possa ir identificando as suas plantas. No próximo vídeo agora, nós vamos fazer trabalhos com as plantas. Plantio, dividir grandes touceiras. Depois nós podemos fazer outro apresentando novas plantas e assim nós vamos caminhando. Fica aí. Grande abraço, professor Aguinaldo, e nos vemos no próximo vídeo. Lembrete, se você ainda não é inscrito, inscreva-se, por favor. O professor agradece. Quem já é inscrito, não esqueça de deixar o seu like. Muito obrigado e até mais.